Francisco Manuel Lumbralos de Sá Carneiro. Nasceu no Porto em 19 de julho de 1934. O seu avô, o Conde de Lumbralos, fora membro da loja maçónica União, no Porto. As férias grandes eram passadas na Granja, local predileto da aristocracia portuense. Licencia-se em Direito pela Universidade de Lisboa em 1956, seguindo para o Porto, onde monta um escritório de advogado na Rua da Picaria. É na Rua da Picaria que casa com Isabel Nunes Matos, de quem tem 5 filhos. Colabora em revistas jurídicas como a Revista dos Tribunais e tem um papel importante no movimento dos casais católicos. Está muito ligado aos dominicanos. Em 1969, Marcelo Caetano preparava-se para visitar oficialmente o Porto, quando Francisco Sá Carneiro lhe escreve uma carta a lamentar que o bispo exilado, António Ferreira Gomes, não pudesse estar na sua diocese a recebê-lo. Marcelo Caetano responde-lhe: "Por mim, Dom António pode regressar." Dom António regressa do exílio de Lourdes e vai a Fátima, onde se encontra com casais católicos do Porto, entre os quais Sá Carneiro e Isabel. A 15 de setembro de 69, é convidado para se candidatar à Assembleia Nacional nas listas da União Nacional. Põe como condição não se filiar na União Nacional e subscreve então o comunicado com os outros 3 candidatos do Porto, exprimindo total independência em relação ao governo de Marcelo Caetano. Nas eleições a que concorrem também os movimentos oposicionistas, proibidos que estavam os partidos políticos, CEUD e CDE, as listas da União Nacional ocupam a 100% as bancadas do Parlamento. Pinto Leite, o líder da ala liberal, morre num acidente de helicóptero na Guiné. Sá Carneiro transforma-se no primeiro homem da ala liberal. É um dos deputados mais ativos. Já em fevereiro de 70, anuncia no hemiciclo a urgência de uma lei de imprensa e, de algum modo, de forma premonitória, a revisão da concordata. Durante o seu mandato de quase 3 anos, Sá Carneiro falou 85 vezes. Defendeu a liberdade de imprensa, de associação, de reunião, de divórcio. Propôs uma nova organização jurídica, a fiscalização da polícia política com a criação de uma comissão de inquérito e a amnistia de crimes políticos. Visita algumas prisões políticas com outros deputados. É insultado por Casal Ribeiro, a expressão mor dos ultras na Assembleia Nacional. A inícios de 72, numa entrevista ao República, declara-se aberto à social-democracia, a ponto de Mário Soares afirmar mais tarde que tiveram uma certa esperança de que Sá Carneiro aderisse ao PS. A 15 de julho desse ano, na Assembleia Nacional, reúne extraordinariamente para discutir a revisão constitucional. Sá Carneiro e mais 13 deputados da ala liberal propõem a eleição do Presidente da República por sufrágio universal, prática que tinha sido abolida em 1965 por Salazar após a experiência traumática da campanha presidencial do general Humberto Delgado. O projeto é congelado e, na prática, rejeitado. Ainda em 72, a cooperativa Confronto do Porto, de que era fundador e presidente da Assembleia Geral, é dissolvida compulsivamente sob a alegação de que os seus fins não eram considerados convenientes. A 6 de janeiro de 73, o Expresso, dirigido e fundado por Pinto Balsemão, deputado da ala liberal, inicia a sua publicação. A 25 de janeiro de 73, Sá Carneiro pede a renúncia do mandato de deputado por considerar não lhe ser possível continuar a exercê-lo sem quebra da sua dignidade. A renúncia é aceita na sessão de 2 de fevereiro. Regressa à advocacia e começa a ter uma coluna política no recém-nascido Semanário Expresso, Vistos, cujos artigos são, com frequência, objeto de censura. Dedica 6 artigos às eleições de 73. Defende a abstenção no ato eleitoral. Escreve 13 de outubro.
entendo que o único caminho é o da não participação eleitoral, que considero o protesto mais incisivo. Conclui: onde não há liberdade política, não pode haver sufrágio autêntico. De junho a outubro, estiver ausente da rubrica Vistos, por impossibilidade física, com problemas na coluna após um grave desastre de aviação. No dia 25 de abril, encontrava-se no seu escritório de advogados no Porto. Parte de imediato para Lisboa. O movimento foi para mim uma surpresa. Acompanhei, como é natural, com o maior entusiasmo, o seu desenrolar e a sua vitória. Creio que todos nos devemos felicitar e felicitar o movimento das Forças Armadas pelo alto serviço que prestaram à nação. Neste momento está já publicado o programa da Junta, ao qual adiro totalmente. O programa, na sua aplicação, parece-me que deveria ter este desenrolar: preparação de um projeto de Constituição, organização de associações políticas de todas as tendências ideológicas que aceitassem o regime democrático e o funcionamento democrático e pacífico da vida nacional, discussão do projeto da nova Constituição já com essas associações políticas formadas, submissão desse projeto a um plebiscito e, uma vez entrada em vigor a nova Constituição, eleição do Presidente da República e da Assembleia Legislativa, aos quais caberia depois assumir a vida nacional, a gestão da vida nacional, e propor, discutir e executar as reformas de que carecemos. Será, parece-me, natural que apareçam forças conservadoras de direita, forças de esquerda, que esteve sempre atuante na luta contra a ditadura. É indispensável, a meu ver, que se constitua também uma ampla força de centro, que neste momento é apenas potencial, visto que não tem expressão nem está organizada, mas que é indispensável que apareça em franco apoio à orientação da Junta e à futura Constituição de um regime democrático e de democracia política e social. Consta também do programa da Junta e a essa linha adiro inteiramente: reconhecimento do princípio da autodeterminação e de todas as suas consequências, termo da guerra. É evidente que estes desidratos não se poderão conseguir a curto prazo, mais uma vez é preciso o irrealismo de todas as pessoas e de todas as tendências, é necessário tempo, normalidade e funcionamento das futuras instituições democráticas para que esses resultados se possam conseguir. Mas é assim que o vejo, é assim que creio que a Junta o vê e que deverá vê-lo o futuro governo provisório. A 6 de maio, com companheiros da ala liberal, Pindo Balsemão e Magalhães Mota, anuncia em conferência de imprensa a criação do PPD, sob o lema Social Democracia para Portugal. Assume as funções de secretário-geral, propõe-se realizar uma política de centro-esquerda e está de acordo com o programa do MFA. Como e porquê aparece esta iniciativa de constituição do Partido Popular Democrático? Entendemos que assumimos uma responsabilidade e que demos algum contributo para o esclarecimento da consciência política do país e, nessa medida também, para a eclosão do movimento que culminou com o derrubamento do anterior regime. Foi por termos consciência da responsabilidade que perante a nação assumimos com essa nossa intervenção política que entendemos que nesta hora de libertação havia que procurar corresponder a tal responsabilidade juntamente com todas as forças autenticamente democráticas.
No primeiro governo provisório, liderado por Adelino da Palma Carlos, seu antigo professor na Faculdade de Direito, é empossado como ministro sem pasta e ministro adjunto do primeiro-ministro. Formulo votos para que levem a bom termo a missão que aceitaram receber no respeito pelo mais alto sentimento do dever para com a nossa pátria nesta hora difícil. Ajudar-me-á, com o entusiasmo da sua mocidade, o Sr. Ministro sem pasta, Dr. Sá Carneiro, a quem solicitei... Sr. Ministro sem pasta, Dr. Francisco Sá Carneiro. Eu, abaixo-assinado, afirmo solenemente, pela minha honra, que cumprirei com lealdade as funções que me são confiadas. A 9 de julho de 74, juntamente com os ministros Vieira de Almeida, Magalhães Mota e Firmino Miguel, solidariza-se com Palma Carlos e demite-se. O professor Palma Carlos foi muito claro no comunicado do Conselho de Ministros, que ele próprio disse que tinha sido redigido por ele. Entendi que eram pertinentes as razões que levaram a pôr o problema ao Conselho de Estado. Na origem destas demissões estavam decisões tomadas pelo Conselho de Estado de 8 de julho que chumbara a proposta de Palma Carlos para haver eleições diretas presidenciais ainda antes de eleições para a Assembleia Constituinte. No parecer dos que se opuseram a esta proposta, tratava-se de uma tentativa de plebiscitar o general Spínola, o primeiro assomo do presidencialismo. Sá Carneiro não fará parte de qualquer outro governo provisório. Numa entrevista a um jornalista alemão, até hoje não divulgada entre nós, feita em 1974, ainda com Sá Carneiro como braço direito de Palma Carlos, o líder do então PPD traça as principais linhas do seu programa político. Prevê o futuro do PPD recém-criado, analisa o PCP e o PS no novo quadro político, reconhece não ter ajuda internacional, sonha com a filiação na Internacional Socialista, identifica-se com o general Spínola e insurge-se contra a inspiração comunista. Para a situação, a posição ideológica do seu partido, mais ou menos com que partido na Alemanha? Francamente, com o SPD, a linha do partido que nós queremos fundar em Portugal, do Partido Popular Democrático, é uma linha de social-democracia, muito próxima, segundo se vê, do programa que já apresentamos, do programa de Baden-Württemberg de 1959. Portanto, não tenho dúvida nenhuma que o nosso partido se aproxima muito do SPD alemão. O senhor, se a situação do seu partido é perto do partido SPD, o senhor prevê a necessidade no Portugal também para um partido que seria comparável ao CDU, quer dizer, um partido mais conservador? Admito que surge em Portugal e pode haver até uma certa vantagem nisso, desde que seja evidente um partido democrático, embora conservador. Mas considerando a situação portuguesa, que todos os homens de direita se encontram um pouco queimados, não? Pela situação pois, anterior, não existe também a possibilidade de que o partido do senhor poderia ser tão atrativa para os homens da direita que o senhor então ficaria na posição do partido mais à direita? Eu espero que não. Creio que um partido conservador não tem muitas hipóteses em Portugal, porque o nosso atraso é tal que a política a fazer tem de ser necessariamente muito progressiva e muito progressista. Parece-me que a linha da social-democracia pode concitar toda uma ampla leque de centro-esquerda, mas não necessariamente o apoio de direita. Embora não excluia também que a direita mais progressiva, menos reacionária, menos conservadora, se possa vir a interessar por uma linha de social-democracia. O partido do senhor, que foi fundado pois, há uns 6 semanas, tem força, tem organização, tem membros? Tem muitos aderentes. Vários milhares de aderentes já. Está a trabalhar ativamente na organização e na implantação nacional e creio que tem as maiores possibilidades
em termos de política futura. E como compara o senhor a força do seu partido com a posição do Partido Comunista e Socialista? Momento, não no futuro, mas no momento. Nesta altura o Partido Comunista aparece como muito bem organizado, muito atuante ao nível de comunicados, ao nível de comícios. Creio, no entanto, que em termos de país é um partido francamente minoritário. Quanto ao Partido Socialista, que é um partido de inspiração marxista e que defende a apropriação coletiva dos meios de produção, estando, portanto, nesses aspectos muito próximo do Partido Comunista, aparece agora mais como um partido de quadros do que propriamente como um partido de massas, ainda também com várias dificuldades de organização e de implantação. O senhor não encontra que as diferenças ideológicas entre os vários ministros do governo provisório voltam um pouco difícil um trabalho, pois, em unidade? Já, pois, encontram muitas diferenças, pois, da opinião, por exemplo, com respeito à política, pois, colonial, à política do ultramar? É evidente que há muitas diferenças entre os membros do governo e profundas, mas há também uma boa base de entendimento, que é o programa do Movimento das Forças Armadas e o programa do governo provisório, que se pode resumir na necessidade de institucionalizar a democracia. Isso dá-nos uma base suficiente de entendimento para permitir uma ação eficaz e homogénea, porque é disso que se trata, agir ao nível do executivo sem quebra das diferenças que nos separam ao nível ideológico. E isso tem sido possível. Fala-se também da possibilidade de que o senhor poderia deixar o seu partido e entrar em contacto com os socialistas de Mário Soares. Não há qualquer possibilidade, isso não corresponde à verdade. Em primeiro lugar, porque não estou disposto a abdicar da linha programática do meu partido, que é o único, até este momento, que em Portugal preconiza uma social-democracia. Em segundo lugar, porque não concordo com os princípios do Partido Socialista, designadamente no que se refere à doutrina marxista, à apropriação coletiva dos meios de produção, à autogestão das empresas e ao parlamentarismo puro e extremo que preconizam. E por último, porque me parece que o Partido Socialista, neste momento, é um partido de quadros, sem força ao nível do eleitorado. Está preocupado pela convivência democrática? Sim, estou bastante preocupado e acho urgente para que possa prosseguir e restabelecer-se a convivência democrática, que seja estabelecida uma total liberdade ao nível da opinião pública, do público e dos órgãos de informação, especialmente da imprensa e da televisão, liberdade que neste momento está seriamente afetada. Tanto pela primeira situação como pela situação de greves, com toda a desordem delas derivada, creio que o principal responsável é o esquerdismo dominante, que tenta ultrapassar a realização do programa das Forças Armadas, colocando o poder político e o público perante situações de facto que vão muito além das previstas naquele programa, o que afeta, francamente, a institucionalização da democracia em Portugal. Pode ser uma das razões. Em todo caso, não me considero pedra-chave na política portuguesa e creio que se trata de uma exploração jornalística da minha posição política. Mas, de facto, há grande coincidência entre as linhas preconizadas pelo meu partido e as posições assumidas pelo Presidente da República nos seus discursos, tanto antes como depois da sua designação para o alto cargo que ocupa. Em 25 de outubro, o PPD realiza o seu primeiro grande comício no Pavilhão dos Desportos. Em 23 de novembro de 1974, no primeiro congresso do PPD, Francisco Sá Carneiro é eleito presidente do partido e, por aclamação, é pedida a filiação do PPD na Internacional Socialista. Este pedido nunca será satisfeito, em parte pelo entrave posto pelo PS, como Mário Soares reconheceu mais tarde. Mas já na altura do Congresso, Sá Carneiro está doente. No encerramento do Congresso, é acometido de violentas cólicas. Após o Natal, passado na caniçada em casa do irmão Ricardo, ficaria a descansar durante um mês na capital do Norte. No final do ano, os médicos tinham-lhe diagnosticado um volvo intestinal. Em fevereiro, é submetida a uma intervenção cirúrgica no Porto,
seguida de uma prolongada convalescença em Londres. A seu pedido, realiza-se em maio um Conselho Nacional do PPD para eleger um secretário-geral interino. É eleito o professor Emílio Guerreiro, militante do PPD e presidente da Comissão Política Distrital do Porto. Tem então 76 anos. É um velho militante antifascista, fugido do Aljube nos anos 30. Emílio Guerreiro põe como condição ser só líder de passagem, enquanto Sá Carneiro estivesse no estrangeiro. Vim ao partido despedir-me dos funcionários militantes do partido, comigo colaboraram, e como estava a decorrer uma reunião do grupo parlamentar, aproveitei também para me despedir do grupo parlamentar e para agradecer a todos. Sá Carneiro, por motivo de doença, está ausente da luta contra o chamado gonçalvismo e contra a unicidade sindical, liderada pelo PS. Na sequência do caso República, o PS abandona o governo. Dias depois, o PPD, dirigido ainda por Emílio Guerreiro, demite-se também do governo de Vasco Gonçalves, que, por falta de condições políticas, acaba por cair. Eleito em abril de 75 para a Assembleia Constituinte, eleições que o PS ganhara, Sá Carneiro não chega a tomar posse ainda por motivo de doença. No país, explode a violência contra o PCP e outros partidos de esquerda. São incendiadas sedes. Está-se no auge do verão quente. Regressa a Portugal em setembro. Sá Carneiro reaparece quando o 25 de novembro já está em marcha. Sá Carneiro acusará o PCP de ser o responsável pelo 25 de novembro. É indispensável que, sendo o Partido Comunista Português um dos grandes responsáveis, se não maior, pela crise de insurreição e afrontamento militar que acabamos de viver, que se tirem quanto a esse partido antidemocrático as necessárias consequências, tanto a nível de governo como a nível da atuação política. Sem isso, manter-se-ão as mesmas condições deletérias que levaram à eclosão do conflito armado e à efusão de sangue. Ainda em setembro, já recuperado dos problemas físicos que o tinham levado a Londres, pede a realização de um Conselho Nacional no Porto, que se realiza a 24 desse mês e o reconduz na liderança do partido. É pessimista o diagnóstico que faz da situação política, insurgindo-se contra o poder do MFA. Não há estabilidade política possível enquanto houver poder militar predominante. Essa é que é a verdade. Num frente-a-frente televisivo entre Cunhal e Soares, o secretário-geral do PCP considera Sá Carneiro um reacionário. O líder do PS acha que Sá Carneiro é um democrata. O Sá Carneiro começa com criancinhas. Nunca dissemos isso. O que dizemos é que ele é reacionário. Isso dizemos. Dizemos, quando ele diz, não queremos nenhum comunista em Portugal, é reacionário, então não é. Então onde é que está a tal liberdade? Isto é o Partido Doutor, Liberal. Quando vimos o Dr. Sá Carneiro entrar na sala do Conselho de Ministros, depois de ir telefonar, cochichar com o Palma Carlos, ir lá à reunião dos militares para apresentar a visão do caos para o golpe militar de Spínola, o golpe de Estado de Spínola, para liquidar as liberdades, condenar o Partido à clandestinidade, o Partido Comunista, o Dr. Sá Carneiro é um reacionário, preciso não ler o que ele diz. Contra si e contra o Dr. Sá Carneiro, certamente, Esta posição é que eu não comungo nas suas ideias, porque não sou advogado do Dr. Sá Carneiro, mas considero que o Dr. Sá Carneiro é um democrata e aceita a democracia. E quando eu ouço a certos dirigentes do PPD... O povo português que ouça, que ouço... Pois ouve, ouve, e eu tenho... Absorve, pois está bem, está bem. Poderemos ter dúvidas acerca do avanço para o socialismo deste ou daquele partido, mas entendemos que há partidos que respeitam as regras do jogo democrático e querem nos respeitar, querem dizer, quer excluir deste país uma grande fatia, que é quase metade, não direi que seja metade, mas que pelo menos é uma porção imensa do povo português. Eu penso que isso leva-nos diretamente à guerra. Mas está enganado, ninguém essa quer excluir intolerância, o PPD do país, queremos excluir do governo. É uma coisa diferente. No país ele fica, mas no governo não. Quer dizer, se é um governo democrático, não tem nada a fazer no governo. Não agora sei. No país que fica. Fica no país. Ninguém quer que ele saia do país. Não é o doutor que é o juiz disso.
Não, eu tenho a minha opinião. É o povo português. É o povo português. Até sucede que o povo português preferiu o PPD ao seu partido, em grande maioria, votaram mais do dobro de pessoas, de portugueses no PPD do que no seu partido. Os assuntos certamente... estendo o dedo e diz, estes têm que sair até do governo. Com que direito? Mas uma coisa... Com que direito? Já no exílio, Marcelo Caetano traça um retrato de Sá Carneiro. Diz o último presidente de conselho da ditadura. Amadureceu com os anos e tem-se agora revelado um político arguto e determinado. Mas nem sempre foi assim, porque punha uma dose emotiva nos seus raciocínios, como que a impor aos outros a força da sua vontade. Até ao momento em que abandonou a Assembleia, convivemos muito, fazendo-me muitas vezes sorrir, porque em tudo queria ter razão. Vejo ainda com um olhar vivo e a cabeça ágil, em permanente vibração de ideias. Não fugia a fazer hoje mal o que amanhã podia fazer bem, na ânsia febril de andar depressa. A 8 de dezembro de 75, já na ressaca do 25 de novembro, é convocado o Congresso Extraordinário de Aveiro. Dá-se o choque e a ruptura entre duas tendências visíveis no PPD. Abandonam o partido Emílio Guerreiro, Sá Borges e Mota Pinto, que só regressará ao PSD após a morte de Sá Carneiro. No dia seguinte ao Congresso, deputados dissidentes passam a independentes. Ficou bem provado que os deputados que ontem nos deixaram o fizeram porque não quiseram corresponder aos apelos, à abertura, à conciliação desenvolvida pela direção do partido. A 2 de abril, com o voto favorável de todos os partidos com assento parlamentar, à exceção do CDS, é aprovada na Assembleia Constituinte a Constituição da República Portuguesa. No dia 25 desse mesmo mês, realizam-se as primeiras eleições para a Assembleia da República. Nossa posição é que é indispensável que o resultado das eleições seja observado na composição do governo. Não aconteceu assim nas eleições de 1975. Doutor Sá Carneiro, preparando-se igualmente para exercer o seu direito de voto. A identificação é indispensável. E agora a entrega ao Presidente da Mesa, que por sua vez... O PPD não consegue mais do que 24% dos votos. Resultado muito aquém das expectativas alimentadas por Sá Carneiro. O PPD está em segundo lugar com 23,85% das percentagens totais, seguindo o CDS com 15,75% e em quarto lugar o PCP com 14,75%. É o PS o vencedor e Mário Soares forma o primeiro governo constitucional. O primeiro governo emanado de eleições livres. Eu abaixo assinado. Ainda nesse mês, o Diário, um jornal de tendência comunista, denuncia uma alegada dívida de 33 mil contos, contraída em 1973 para jogar na Bolsa. Sá Carneiro, em 79, reage e instaura um processo contra o Diário, em nome da sua honra, como na altura sublinhou. Em tribunal, não foi provada a acusação do Diário. O general Ramallianes, que ganha proeminência com o papel desempenhado no 25 de novembro, toma posse como Presidente da República a 14 de julho de 1976. Sá Carneiro tinha sido um dos primeiros apoiantes da candidatura de Anes, antecipando-se mesmo ao PS. Durante o primeiro governo constitucional, socialista e minoritário, Sá Carneiro tenta influenciar Yanes no sentido de o distanciar do governo de Soares, encarando a alternativa de um governo de salvação nacional. Em que a situação nacional é, de facto,
agora de crise de identidade nacional, que pode redundar numa crise de regime, numa crise da democracia, pareceu ao Partido Social Democrata que era chegada a altura de os partidos democráticos, os três partidos democráticos com representação no Parlamento, se encontrarem e procurarem chegar a uma solução de conjunto para a reconstrução nacional. Em 3 de outubro desse ano, o Conselho Nacional do PPD, reunido em Cascais, decide que o partido passa a chamar-se PSD. A 31 de outubro, no terceiro congresso realizado em Leiria, Sá Carneiro é proclamado oficialmente presidente do PPD-PSD. No verão de 77, à revelia de Sá Carneiro, os grupos parlamentares do PS e do PSD aprovam duas leis fundamentais: a Lei da Delimitação dos Setores Vedados à Iniciativa Privada e a Lei de Bases da Reforma Agrária, a chamada Lei Barreto. É uma lei que é um princípio positivo, que se destina em muito a libertar o Alentejo de um certo domínio do Partido Comunista. Não é ainda a lei que eu entendo que se devia aprovar em Portugal para fomento e desenvolvimento da agricultura, baseada na exploração familiar e no produtor autónomo. Então é principalmente uma lei anticomunista? Assim foi apresentada, assim foi discutida e vivida, creio que há um mal, espero que não seja assim aplicada, mas de facto esse é um dos objetivos principais da lei, a razão política principal da lei, o que me parece mal. A reforma agrária não se deve fazer contra ninguém, deve-se fazer pela agricultura portuguesa e pelos agricultores portugueses. Quer dizer que o senhor então prevê a possibilidade de uma seção do mesmo Partido Socialista, por exemplo? Sabe-se que tem havido tensões e dificuldades. O próprio Partido Socialista apresentou como uma vitória interna o acordo que se fez quanto à sua própria lei da reforma agrária, o que já diz alguma coisa das tensões. Soube-se o que se passou, que pelo menos um deputado já saiu. O Partido Socialista tem feito, efetivamente, uma evolução, tem evoluído mais do que qualquer outro partido. Não sei onde é que vai chegar, mas suponho que uma força de centro-esquerda dentro do próprio Partido Socialista permitiria um entendimento mais amplo entre os partidos democráticos, os três que lhe citei. O que me parece é que é necessário que haja uma clarificação do Partido Socialista, não se pode manter na ambiguidade. A política exige uma clarificação e a democracia também. Ainda em novembro de 77, demite-se da liderança do PSD por profundas divergências com alguns dirigentes do partido, que considera demasiado conciliadores com IANES e com o PS. É claro que estamos numa situação em que o governo se mantém, é um governo de base negativa, visto que conta com a não desconfiança da Assembleia da República. Mas ele próprio pode solicitar à Assembleia da República uma moção de confiança, mas não o faz. A 7 de dezembro é rejeitada por todos os partidos políticos, com assento na Assembleia da República, uma moção de confiança apresentada na Assembleia da República pelo governo de Soares. O governo cai e a 28 de dezembro é impulsado o segundo governo constitucional, uma coligação do PS com o CDS. A liderança do PPD-PSD é assegurada interinamente por Sousa Franco. No 5º Congresso do Porto, em janeiro de 78, Sá Carneiro afasta-se voluntariamente de qualquer cargo diretivo. Integra apenas o Conselho Nacional do Partido, liderado por Sousa Franco. Em maio desse ano, no Conselho Nacional de Porto Alegre, declara-se indisponível para dirigir o partido, enquanto a Constituição não for revista. Mas em julho, no 6º Congresso, reassume a presidência do partido com o apoio das bases. Derrota o grupo moderado de Sousa Franco. Sobem de tom os ataques ao Presidente da República, Ramalho Ianes, que acusa de presidencialismo atenuado e de militarismo presidencial. Para que a democracia perdure em Portugal, é necessário que algo mude. É essa a nossa tarefa. O 6º Congresso Nacional do Partido Social Democrata não pode deixar de congratular-se pelo regresso de Sá Carneiro à presidência do partido. Insurge-se contra os governos de iniciativa presidencial de Nobre da Costa e Mota Pinto. Enfrenta novas crises no seu partido.
Em abril de 79, dá-se nova cisão. 37 deputados quebram a disciplina partidária e não votam contra o orçamento do governo de Mota Pinto. Saem do partido e fundam a ASDI. Entre outros, Sousa Franco, Magalhães Mota, Sérvulo Correia, Jorge Miranda e Figueiredo Dias. Fizeram, afastando-se, a nosso ver, uma opção errada, injustificada, mas respeitável. Mas temos de dizer, com maior pena ainda, que a decisão que tomaram de deixando o partido manterem o seu lugar na Assembleia não é respeitável. Chegado ao 7º Congresso, consolida a sua liderança e consegue conter as muitas demissões anunciadas no PPD-PSD. Devo dizer que neste momento de crise política, todos estamos conscientes de que a solução depende especialmente do Presidente da República, visto que está nas suas mãos a dissolução da Assembleia da República, que nós preconizamos como condição mesma da aquisição da estabilidade política. Cada um tem de assumir as suas responsabilidades e estou certo de que este Congresso saberá assumir mais uma vez plenamente as responsabilidades do Partido Social Democrata. A 13 de julho, o Presidente da República dissolve a Assembleia da República e anuncia eleições intercaladas. Lourdes Pintassilgo é empossada num governo de gestão de 100 dias até às eleições de 2 de dezembro. Os dirigentes do PSD recusam ostensivamente estar presentes na cerimónia de posse. A AD surge em 5 de julho de 1979, como a tentativa de fazer frente a uma hipotética maioria de esquerda. A Aliança Democrática é formalmente constituída no Hotel Tivoli com a assinatura de 3 líderes da coligação: Sá Carneiro pelo PSD, Freitas do Amaral pelo CDS e Ribeiro Telas pelo PPM. O texto do acordo tem 1000 palavras e é dividido em 12 pontos. Defende o mesmo objetivo político, o mesmo modelo de sociedade, o mesmo programa de revisão constitucional e um apoio a um candidato presidencial que partilhasse o seu programa. O lema da nova aliança é um governo, uma maioria, um presidente. Em finais de outubro, a AD divulga o programa eleitoral do governo, composto por 6 grandes áreas e cuja coordenação é da responsabilidade de Vasco Polido Valente. O programa do Governo promete, como medidas económicas prioritárias, o combate à inflação e o relançamento do investimento, da atividade produtiva e do emprego. Uma onda de entusiasmo percorre a AD, que faz comícios gigantescos. A 2 de dezembro, a AD conquista a maioria absoluta, com 42,2% dos votos, o equivalente a 128 dos 250 lugares de São Bento. Sá Carneiro encontra-se no apogeu. Enfrenta críticas da oposição do seu próprio partido e de vários setores da sociedade a propósito da sua relação com Senua Becasis, uma senhora dinamarquesa culta, mas mantém-se firme, dando provas de grande coragem moral. Toma posse como primeiro-ministro do 6º Governo Constitucional em 3 de janeiro de 1980. O governo ouvirá atentamente a opinião pública, expressa através dos órgãos de comunicação social, que não tentará obrigar, por meios administrativos, a informar o país como em cada momento. Em 11 de janeiro, apresenta o seu programa à Assembleia da República, onde defende a instituição do referendo e a alteração da lei Queremos eleitoral. Fiéis ao mandato
que recebemos dos eleitores. E serão eles, e não as oposições, a julgar, serão eles eleitores, a julgar daqui a meses se nos desempenhamos bem desse mandato. É apoiados por vós, pois, senhores deputados da maioria, senhores deputados que formam uma maioria nacional, com tudo o que isso implica da responsabilidade e de poder, que este governo se sente forte de decisão, se sente forte de seriedade de trabalho, se sente, apesar de tudo, frágil perante a enormidade dos problemas que tem de defrontar. Em 18 de janeiro, a Assembleia da República aprova uma moção de confiança ao governo. Em 23 de junho, num comício no Rossio, a AD apresenta o seu candidato às presidenciais, o general Soares Carneiro. Se por acaso o general Ramalhianes fosse eleito, depois do Partido Comunista ter apelado ao voto de Ramalhianes, não tínhamos ilusões. A Aliança Democrática não subsistiria. Se a Aliança Democrática e o seu eleitorado colaborassem com o Partido Comunista na eleição de Ramalhianes, estariam a cavar a sua própria sepultura. E o que é mais, estariam a cavar o abismo para o nosso povo e para o nosso país. Vamos, repito, votar Soares Carneiro, votar Aliança Democrática, votar Portugal no dia 7 de dezembro e eleger Soares Carneiro Presidente da República. Viva Portugal! Ramalhianes é declarado o adversário principal de Sá Carneiro. Não há, de facto, conciliação possível, não há, de facto, acordo possível entre o projeto político do atual Presidente da República e o projeto político da Aliança Democrática. Também Mário Soares se afasta de Anes como candidato presidencial. E nos assumimos não como governo de dois ou de três partidos, nem sequer como governo da Aliança Democrática, mas como governo apoiado pela maioria da Aliança Democrática, mas governo acima de tudo de Portugal. Assim é cada um dos ministros, assim é quem vos fala, assim concebemos a nossa ação. E o que é ser governo de Portugal? É, em parte, ter a consolação de hoje aqui verificar que talvez muitos daqueles que em nós não tenham votado no dia 2 de dezembro por dúvidas, por descrença, por indiferença, por divergência, hoje se calhar muitos desses que em nós não votaram aqui quiseram hoje vir e aqui estão connosco porque reconhecem que, embora com divergências, somos, de facto, o governo de Portugal. A 5 de outubro de 1980, nas eleições para as legislativas, a AD aumenta a sua maioria absoluta para 47,1%. Salientar que a vitória da Aliança Democrática, depois de eleições intercalares, tem um especial significado. Foram duas eleições seguidas, um período de governo em circunstâncias muito difíceis, resultados concretos que se obtiveram nestes 9 meses de governo. A minha primeira palavra vai para os portugueses em geral, pela confiança que depositaram na Aliança Democrática e no seu governo, e dentro desta maioria dos portugueses, para os jovens que por todo o lado nos apoiaram. A Aliança Democrática vê, neste momento, a sua maioria reforçada. E creio
que agora que está confirmada a maioria da Aliança Democrática, que está confirmado o governo da Aliança Democrática, será confirmado nas eleições presidenciais o candidato presidencial da Aliança Democrática. Em que estas eleições são a derrota do general Ramalhenes, incluo nisso a derrota do seu grupo político-militar, que inclui parte dos membros do Conselho da Revolução, o grupo dos 9, subscritores do documento do verão de 75, que rejeitava a social-democracia, interventores ativos numa campanha insidiosa contra a Aliança Democrática, o seu governo, e que foram claramente derrotados nestas eleições. Não temo, porque as Forças Armadas Portuguesas, como já foi declarado pelos seus responsáveis, não se identificam com o Conselho da Revolução. Menos se identificam com o grupo político-militar do general Ramalhenes. Daí que as Forças Armadas Portuguesas, que não se identificam com estes movimentos, que estão empenhadas na democracia, em afastar-se da política, jamais possam ser suspeitas de qualquer golpe. E é evidente que não é com secretárias e com motoristas que se faz um golpe. Sá Carneiro participa ativamente na campanha presidencial de Soares Carneiro. É ele o principal impulsionador. No seu partido há muitas reticências ao nome do general. Os ataques ao general Yanes subiam de tom. Declara que se demitirá do cargo de primeiro-ministro se Ramalho Yanes for reeleito presidente da República. As de 5 de outubro, com a vitória da AD, foram mesmo encaradas por alguns observadores como uma vitória pessoal sua. No fundo, nestas eleições presidenciais, o que está em jogo não será um duelo político entre o Dr. Sá Carneiro e o general Ramalho Yanes? Nunca, de maneira nenhuma. Eu tenho tido alguns duelos políticos, mas com outros adversários. O general Ramalho Yanes não é um político. O general Ramalho Yanes é, acima de tudo, o representante de um grupo político-militar que simboliza a continuação da revolução no nosso país. E os duelos políticos faço-os com adversários políticos, com líderes de partidos políticos e não com líderes de grupos político-militares. E aí não são duelos, são batalhas. Mas o e essas ideias em 74, em 75 e em 76, e essas fomos-las vencendo. Esta atitude de dizer se o general Ramalho Yanes for reeleito, o que não é nada provável, eu não serei primeiro-ministro, não tem nada de antidemocrático. É que, e quem o diz até revela um conceito pervertido da democracia. Só nas democracias populares, ou seja, nas ditaduras do proletariado, é que as pessoas vão à força para o governo e saem à força do governo. Nas democracias, não. Nas democracias vão quando o partido, as maiorias, as próprias pessoas, o julgam conveniente, o julgam vantajoso, entendem que têm condições de trabalhar, que podem dar alguma coisa ao país estando no governo, e não por imposições. Isso não representa uma vontade do eleitorado de um efetivo compromisso entre a Aliança Democrática e o general Ramalho Yanes? Não é essa a interpretação, digamos, democrática do voto? Não, nunca se pode interpretar o voto como apontando compromissos. Se as pessoas escolherem o general Ramalho Yanes para Presidente da República, não apontam para qualquer compromisso. O que dizem é que não querem a mim para Primeiro-Ministro. Querem um governo da Aliança Democrática, mas como eu informei as pessoas com muita antecedência de que não seria Primeiro-Ministro se o general Ramalho Yanes fosse Presidente da República... Lá está o duelo político. Desde fevereiro, não é duelo, é batalha. Desde fevereiro, se as pessoas quiserem o general Ramalho Yanes apoiado pelo PC, pelo MDP, pelo MRPP, pelo OCMLP, pela ASDI, e por um bocado do PS, então querem, de facto, um governo da Aliança Democrática sem mim como Primeiro-Ministro. Eu aceito perfeitamente e democraticamente essa decisão. Quanto ao projeto, a dizer, eu ter dito há tempos que o general Ramalho Yanes não tinha projeto político, tinha só um projeto de poder, é fácil compreender isso. Uma pessoa que, em 1979, defendia a criação de um partido presidencial, segundo as declarações não desmentidas, as de 79, do deputado José Manuel Casqueiro, que depois recuou quanto ao partido presidencial
para nomear o governo Pintassilgo, explicando, ainda segundo essas declarações não desmentidas, José Manuel Casqueiro, de 79, porque entendia que o governo Pintassilgo ia radicalizar, fazer a bipolarização, alargar as forças, o espaço para o Bloco Central, para então ele depois vir com o Bloco Central, com o tal partido presidencial. Uma pessoa que, tudo isto como sendo Presidente da República, em 1979 tinha provocado a cisão no grupo parlamentar do PSD, que defendia o acordo PSD-PS, até que, quando viu que ele não era possível, porque não conseguiu fracionar a Aliança Democrática, passou a defender, então, a Frente Republicana Socialista como exemplo de Bloco Central, como exemplo de acordo entre socialistas e sociais-democratas. Foi assim durante, antes das eleições legislativas, durante a campanha legislativa, e aí vinha o general Ramalhianos passeando de braço dado nos jardins de Belém com o Dr. Mário Soares, e não era um filme para os netos do Dr. Mário Soares, com certeza, porque sabia-se que era para a campanha eleitoral. Portanto, identificado com a Frente Republicana Socialista, esse era o projeto, esse era o bloco. Para, na primeira conferência de imprensa, depois das eleições legislativas, enjeitar praticamente a Frente Republicana Socialista, tentar uma colagem bastante inábil à Aliança Democrática, para depois corrigir isso quando o Dr. Mário Soares tomou essa atitude, para, ao longo do seu mandato, ter elogiado o Partido Comunista, enfim, podia pôr ainda muito mais no quadro. Mas um Presidente da República, um político, um homem que faz isto, prova que não tem projeto político nenhum autêntico, porque esteja a lutar, porque esteja disposto a sacrificar-se e a arriscar-se, prova tudo isto, que o general Leandro está disposto a fazer tudo o que for necessário, a incorrer em todas as contradições, em todas as hipocrisias, para conservar o poder. Com a derrota de Yanes, completava-se o desejo de Sá Carneiro. Um governo, uma maioria, um presidente. Em 3 de dezembro, Sá Carneiro participa no Porto no que seria o seu último comício. A 4 de dezembro, 3 dias antes do ato eleitoral, Sá Carneiro vem a Lisboa, faz uma conferência de imprensa no Hotel Altis e grava o seu último tempo de antena, que nunca irá para o ar. Ramalhianos, está contra Freitas do Amaral, está contra mim, está contra a Aliança Democrática e até contra Mário Soares. Isto diz-nos bem, neste momento de que precede o voto para a eleição do Presidente da República, da nossa responsabilidade, da vossa responsabilidade. E parte de novo para o Porto. O bimotor em que seguia embate numa casa em Camarate, explodindo e incendiando-se um minuto depois da descolagem. Com ele morreram-se no Abcacis Adelino Amaro da Costa, ministro da Defesa, e sua mulher, o chefe de gabinete do primeiro-ministro, António Patrício Gouveia, e os dois pilotos. Consternação e pesar que vos confirmo esta notícia brutal. O Dr. Francisco Sá Carneiro foi um grande homem, um grande lutador e um grande estadista.
Continuamos. Portugal continua. Continuamos. A luta de Sá Carneiro vai ser continuada por todos nós. O Dr. Sá Carneiro era um homem corajoso e um homem frontal. E que esta perda será dificilmente comutada nos tempos mais próximos. É uma hora de dor para os milhões de militantes do Partido Social Democrata. Francisco Sá Carneiro e Adelino Amaro da Costa eram dois homens demasiado vivos para que nós não tenhamos sentido profundamente a sua morte e para que não tenhamos até morrido tão bem um pouco como eles. Que sempre reconheci determinação, audácia, rasgo, coragem de correr o risco, o perfil de um verdadeiro líder. Notei sempre o grande empenho do Dr. Francisco Sá Carneiro em enfileirar ao lado da oposição dessa época com o Dr. Marcelo Caetano. A perda do Dr. Sá Carneiro vai obrigar o Partido Social Democrata a uma unidade muito maior. Nós estávamos, de certo modo, mal habituados, porque tínhamos um líder que era incontestado. Em qualidade de Presidente da República, quero, em nome de todos os portugueses, prestar homenagem e exprimir o testemunho do respeito profundo devido à memória do Dr. Francisco Sá Carneiro, engenheiro Adelino Amaro da Costa e do Dr. António Patrício Gouveia. É com profunda consternação e emoção que vos falo, pedindo-vos que, sem divisões, honrem a memória destes homens, recordando as suas obras, as suas convicções democráticas, a sua dedicação patriótica. A versão oficial é que se tratou de um acidente. Até hoje, ainda não foi provado que se tratasse de um crime. A 7 de dezembro, o general Yanes foi reeleito Presidente da República.